Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Carlos aqui do canal Universo Tarô e hoje eu vim fazer mais uma tiragem de cartas para o futebol Libertadores da América 2024. Depois do sorteio aí, pessoal, dos grupos, né, para Libertadores 2024, todo mundo quer saber quais os times brasileiros que passam para a próxima fase na Libertadores 2024. Então a tiragem de hoje vai ser para o grupo A. O grupo A da Libertadores, que estão nesse grupo o Fluminense, o Cerro Porteño do Paraguai, o Alianza Lima do Peru e o Colo-Colo do Chile. Vamos ver aqui então no baralho cigano e no tarô se o Fluminense passa para a próxima fase. São dois times de cada grupo, né, que passam para a próxima fase. Deixem nos comentários, pessoal, quais desses times vocês acham que passam para a próxima fase da Libertadores 2024. Vamos começar com o Fluminense. Vamos ver aqui as energias para o Fluminense. O Fluminense vai passar para a próxima fase, Libertadores 2024. As energias aqui no baralho cigano para o Fluminense, na fase de grupos. O Fluminense vai passar para a próxima fase. Vamos ver aqui as energias para o Fluminense, próxima fase da Libertadores. Olha a carta do homem, a carta da estrela, a carta do urso, a carta da árvore da vida, a carta dos peixes, a carta da tempestade, a carta da foice, a carta do caixão e a carta do buquê de flores. O Fluminense começando bem, tendo alguma dificuldade aqui, né, a carta da tempestade, ao passar do tempo, né, nessa disputa, na primeira fase, nos grupos, né, mas no geral aqui, no final, traz situações de renovação e a carta do buquê de flores, começando muito bem aqui com movimentação, ação, certo controle. Talvez aí, né, no decorrer dessa primeira fase, pode ter alguma dificuldade, mas vejo mais questões positivas aqui para o Fluminense. Tem a carta da foice, que é um corte, a carta do caixão, renovação. Vamos ver aqui no tarô para confirmar, Fluminense vai passar para a próxima fase. O Fluminense vai passar para a próxima fase, Libertadores da América 2024. Fluminense aqui no tarô, três cartas no tarô. Olha, a carta do Papa, a carta da Lua e a carta do Louco. Bom, o Fluminense se arriscando bastante, né, tendo até algumas dificuldades. Pessoal, eu vejo que começa bem, vai ter algumas dificuldades, mas no tarô aqui traz uma questão de tomar cuidado, tá? Tomar cuidado, porque a carta do Louco fala sobre se aventurar. Também a carta da Lua, inseguranças e talvez algum momento difícil aí. A carta do Papa também fala sobre essa questão emocional, então tem que tomar um certo cuidado aí. Tem situações positivas, né, tomar alguns cuidados, não se equivocar nas escolhas, né, não se aventurar tanto aqui, porque isso mostra, né, algumas dificuldades. Tem situações de renovação, né, a carta da foice, ao lado da carta do caixão pode ser novo ciclo, mas também no tarô e aqui a carta da tempestade pode mostrar uma situação um pouco mais delicada. A gente vai ter que ver para os outros para definir aqui. Começando bem, sim, com movimentação, ação, conquistas, mas tendo uma situação um pouco mais difícil aqui em algum momento para o Fluminense. Então, a resposta aqui do tarô é tomar muito cuidado, tá bom? Vamos ver para o Cerro Porteño do Paraguai. Vamos lá então, o Cerro Porteño do Paraguai vai passar para a próxima fase. A gente vai tirar para todos aqui para definir quem passa para a próxima fase. Me parece que são duas equipes, né, que passam para a próxima fase. Por enquanto tem uma estabilidade para o Fluminense, hein, pessoal? Vamos ver aqui, dependendo para os outros times aqui. Cerro Porteño vai passar para a próxima fase. Cerro Porteño do Paraguai é o grupo A da Libertadores da América 2024. O Cerro Porteño do Paraguai vai passar de fase. Estamos aí na fase de grupo, né? Começando a fase de grupo. A carta do Cavaleiro, olha, a carta da Chave, a carta da Raposa, a carta da Mulher, olha, a carta do Sol, Cerro Porteño, a carta da Lua, a carta do Rato, a carta da Casa e a carta da Tempestade. Olha, é até um pouco parecido com o do Fluminense, né? Mas tem uma questão mais favorável, que é a carta do Sol, que centraliza aqui, né? E também tem abertura de caminhos. O Cerro Porteño, talvez surpreendendo já no início, né, trazendo movimentação muito, muito rápido aqui, né? Talvez essa questão favorável para o time do Cerro Porteño. Somente alguma dificuldade, talvez, jogando em casa. Então, talvez a questão de jogar em casa pode definir uma situação aí que talvez não seja tão positiva para o Cerro Porteño. Mas a carta do Sol centraliza, como eu falei. Mesmo tendo algumas condições aqui desfavoráveis, tem situações favoráveis para o time do Cerro Porteño. Como eu falei, talvez tenha um certo desgaste jogando em casa. Talvez uma partida aí, né, pode ameaçar aí a classificação do Cerro Porteño. Vamos ver aqui no tarô. Três cartas no tarô, Cerro Porteño vai
passar de fase. Libertadores da América 2024, grupo A. Cerro Porteño vai passar de fase, Cerro Porteño do Paraguai. Aqui a carta da Estrela. Opa, saíram as duas cartas já, a carta da Estrela, do Eremita e da Imperatriz. Olha, pessoal, no tarô muito positivo para o Cerro Porteño, hein? Sabendo manter o equilíbrio. Talvez algumas situações aqui não venham da maneira esperada, mas no tarô a carta da Estrela, né? Conquistas, objetivos alcançados. A carta do Eremita também fala sobre sabedoria, né? Nas decisões aí. E principalmente a carta da Imperatriz trazendo controle aqui. Então, tá bem positivo para o Cerro Porteño. Por enquanto aqui, uma das vagas eu vejo muito mais forte aqui para o Cerro Porteño, tá bom? Vamos ver para o Alianza Lima do Peru. Vamos lá então, Alianza Lima do Peru vai passar de fase, Libertadores da América, grupo A. O Alianza Lima do Peru vai passar de fase, Libertadores da América. Estamos aí, vamos começar, né, a fase de grupo. A pergunta é, o Alianza Lima do Peru vai passar para a próxima fase? Alianza Lima vai passar para a próxima fase, Libertadores da América 2024, Alianza Lima. Vamos ver aqui, olha a carta do Cavaleiro, a carta do Jardim, a carta da Correspondência, a carta da Chave, hein? A carta do Buquê de Flores, a carta da Criança, a carta do Urso, a carta do Caixão e a carta dos Lírios. Boa tiragem aqui para o Alianza Lima, pessoal. Começando bem também, olha só, né? Trazendo algumas questões muito rápidas aqui, positivas, né? A carta da chave e a carta do buquê de flores ao lado aqui. É renovação, muito positivo aqui. Lá no final, um certo controle, renovação de ciclo, mas também amadurecimento nas jogadas. Amadurecimento, né? Nesse grupo aí, né? Talvez o Alianza Lima pode trazer uma superação aí, né? Porque a carta dos livros fala sobre amadurecimento. Mas começando bem também, tá? Tendo uma comunicação muito boa entre os jogadores. Entrosamento. Vamos confirmar aqui no tarô. Vamos confirmar aqui no tarô. O Alianza Lima vai passar para a próxima fase. Alianza Lima do Peru vai passar para a próxima fase. Aqui, Libertadores 2024, é a fase de grupo. A carta da Papisa, a carta da Estrela e a carta da Morte. Bom, pessoal, tem uma questão de conquista, sim, muito forte. A carta da Morte pode ser renovação. A carta da Papisa também, a questão emocional talvez não esteja tão equilibrada. Vejo o equilíbrio entre o Alianza Lima e o Fluminense, tá bom, pessoal? Por enquanto, vejo mais positivo para o Cerro Porteño, mas entre o Fluminense e o Alianza Lima está bem, digamos assim, parelho. Digamos que está um pouco mais parelho aqui. Então, para definir as vagas aqui, a gente vai tirar para o Colo-Colo do Chile, para ver as energias aqui no Baralho Cigano e do Tarô, quem tem energias mais positivas para passar de fase. Vamos lá, então, para o Colo-Colo. Bom, pessoal, Colo-Colo do Chile. Colo-Colo do Chile vai passar para a próxima fase da Libertadores da América, grupo A. O Colo-Colo do Chile vai passar para a próxima fase Libertadores da América 2024. O Colo-Colo do Chile vai passar para a próxima fase Libertadores da América. Vamos ver aqui as energias para Colo-Colo do Chile. Opa, carta dos Lírios, hein? Carta dos Lírios para o Colo-Colo do Chile. Por enquanto, somente Cerro Porteño, né? Veja a tiragem mais positiva para o Cerro Porteño. Fluminense e Alianza Lima tem questões favoráveis aí, mas muito parelho, tá? Vamos ver aqui para o Colo-Colo. Colo-Colo vai passar de fase Libertadores da América. Vamos ver aqui, Colo-Colo. Olha a carta do Sol. A carta do Navio. Opa! A carta, sério, caíram três cartas. A carta do Jardim, a carta do Homem, a carta da Foice, a carta dos Trevos e a carta dos Pássaros. Muito boa tiragem aqui para o Colo-Colo, hein, pessoal? Até questões de sorte, rompendo barreiras aqui. A carta do Sol já vem lá no início. O Jardim também, a situação casa muito, muito forte aqui para o Colo-Colo, trazendo ação, superação, cortes necessários. Muito positivo. Será que é o Cerro Porteño, Colo-Colo, pessoal? Vamos ver aqui no tarô, hein? Vamos ver aqui no tarô três cartas para o Colo-Colo do Chile. Colo-Colo do Chile vai passar para a próxima fase. Libertadores da América 2024 é a fase de grupo, grupo A. Colo-Colo vai passar para a próxima fase. Vamos ver aqui no tarô a carta da Roda da Fortuna, a carta do Eremita e a carta da Estrela. Olha só, pessoal, Colo-Colo, hein? Muito positivo aqui, mesmo com a carta da Roda da Fortuna, que pode ser um momento de altos e baixos aqui, mas muita sabedoria, né, nas decisões aqui, pode ter um distanciamento importante aí, né, nessa classificação, e a carta da Estrela finaliza aqui com conquistas. Então, vejo muito positivo aqui, pessoal, para o Colo-Colo.
Então, respondendo à pergunta, pessoal, do grupo A está Fluminense, Cerro Porteño do Paraguai, Alianza Lima do Peru, Colo-Colo do Chile. Eu vejo aqui nesse grupo A se classificando para a próxima fase, Cerro Porteño do Paraguai e Colo-Colo do Chile, pessoal, tá bom? Bom, pessoal, então era isso. Espero que vocês tenham gostado dessa tiragem, pessoal. Se vocês gostaram, deixem um like aqui, que ajuda muito o canal a crescer. Se inscrevam no canal, deixem lá nos comentários o que vocês acharam dessa tiragem, pessoal. E se vocês querem que eu tire aí para os próximos grupos, né? Grupo B, grupo C, enfim, todos os grupos aí, deixem aqui nos comentários, tá bom, pessoal? Agradeço muito até aqui. Até o próximo vídeo. Tchau!